Até quando a humanidade conseguirá viver sem lucidez, sem equilíbrio entre corpo e mente, entre sombra e luz, entre matéria e espírito? Klarheit. Klarheit. O homem é luz e sombra. Quanto maior a luz, maior a sombra. Pode criar ou destruir. Terá sempre o poder de decisão em escolher a magia da luz ao escrever a própria história. Klarheit. Minha pesquisa artística e as formas de imaginação que exploram a matéria e a dinâmica da vida em conexão com a teoria. A proposta é oferecer ao público um diálogo entre a arte e outros conhecimentos. A arte como garantia de sanidade tem a proposta de trabalhar as formas de ampliação de consciência. Documenta 2012. A posição colocada em jogo dentro do espaço mental e real do projeto é a questão em estado de esperança ou otimismo em relação ao despertar do ser humano a um novo estado de consciência. Essa posição é um estado de espírito e se relaciona com um tempo que se abre e não tem fim.
A cor. A cor é meu elemento básico da criação. Minha formação como arquiteta na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo Pau, USP. deixou minha percepção refinada no mundo sutil das cores. O fenômeno cromático, como sensação visual, vem à nossa percepção com associações psicológicas. Está em meu trabalho um caráter subjetivo da percepção fisiológica e psicológica. Uso a cor e a matéria como instrumentos fortes de comunicação imediata. Pesquiso a cor ao infinito, como elemento criativo, e chego a utilizar 144 tons numa mesma tela, sem misturá-los. Crio composições impactantes ou tranquilizantes que interagem com o observador, trazendo ao consciente amarras psicológicas, ocasionando a catarse. Conceito: o movimento. Trabalho o conceito do movimento na tela para que o olhar do observador não pare e possa perceber o micro e o macro. O microcosmo é trabalhado na percepção do infinitamente pequeno grão da matéria, o macrocosmo na visão do todo. O mundo é macrocosmo para o ser humano, mas quando o homem faz atenção ao seu entorno, o reino mineral será perante ele um microcosmo. Sob essa contemplação, o homem pode, por consequência, conhecer a si mesmo e descobrir por reflexão o todo. Alquimia. O real, a matéria. A matéria como páreo e estratégia na criação pictórica. A matéria é constituinte, é a carne, a pele do quadro, o que o compõe. O páreo é a aposta. Aposto na matéria como elemento essencial da pintura. Essencial porque a matéria é uma substância sensível através da qual posso vislumbrar um conceito de energia, que vive animando a dinâmica atômica. A energia é o sopro divino que ativa qualquer essência, sobretudo a essência espiritual. Thank you.
minha ligação com os filhos da luz. Ninguém pode interferir quando uma ligação de amor se cria. A energia que une a vida dos seres de luz consegue estabelecer um vínculo muito forte que nada consegue romper. Nem a própria morte é capaz de romper um elo de amor que se criou em muitas vidas. Continuamos a nos amar com a mesma intensidade. Recriamos um novo vínculo, um novo modo de comunicação. Somos convidados a participar de um mundo superior. Quando isso ocorre, convivemos em total harmonia conosco e com as energias de luz que nos rodeiam. Somos, enfim, interligados por um grande fio de energia. Prestamos um serviço à humanidade e a nós mesmos. Até quando a humanidade conseguirá viver sem lucidez, sem equilíbrio entre corpo e mente, entre sombra e luz, entre matéria e espírito?